agora bota roubo cerca de um objeto, um auto, of, um puxico que passa por delante, of qualquer animal, of, um objeto que está por delante. Essa aqui está señalada via de borrado, né? Para cine que por escuta e tende, como não está pagando atenção para o WAC, fica tudo a sua dias para não raspar o bolo.